Hoje vamos fazer um vídeo especial temático do Dia das Mulheres. Vamos listar aqui o top 10 as melhores Amazonas que temos no Sanctuary Awakening. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Nank Sanctuary Awakening, porque hoje nós vamos conhecer essa tierlist diferenciada e temática com o Dia das Mulheres. Então vamos para o menos ruim, a melhor personagem feminina aqui do jogo, beleza? Nós temos aí atualmente 18 personagens femininas. Teremos um empate técnico no décimo lugar. São dois personagens, né? Duas personagens, melhor dizendo, que tem a mesma vibe, que é muito importante aí para você ter na conta, que são Pandorinha Kid e Yashunrei. Isso mesmo. Nossa, nem sério que você vai começar com essa lista com duas crianças? Porque, para quem não sabe, elas são metas, principalmente no desafio Arthur e também em algumas outras gameplays que a GT já trouxe aqui pra gente. Igual teve lá das energias infinitas também. São excelentes essas personagens para time de Surrender, né? Se você quer jogar já para perder, crianças são as melhores opções. E temos aí duas no top 10. Ah, agora eu entendi! No nosso nono lugar vai ficar a nossa Marie, né? Aquela personagem que ajuda bastante a nós evoluirmos no início do jogo. Infelizmente, né? Ela fica bem flop na medida que você vai pegando outros curandeiros e ela fica obsoleta no PVP. No PvE ainda dá para utilizar a Marie, inclusive eu utilizo ela ainda nos meus times de PvE. Atualmente eu utilizo Hypnos e Odysseus, e depois que você pega esses dois personagens, Marie esquece, ela não cura tão bem assim no PvP. Mas tá aí a nona colocação para nossa Marin de Águia. Xiaolin de Ursa Menor, ela vai ficar com o nosso oitavo lugar, simplesmente pela estratégia dela ainda ser eficiente em algumas situações anti-meta no PvP. Inclusive, eu estou empolgado de upar a minha para 6 estrelas e fazer uma live temática com ela, né? O problema é que a vibe do PvP atualmente tem muitos geradores de energia e eu tô querendo principalmente usar ela com o buff do Astero. Assim que o Astero chegar com o buff, onde ele não vai precisar mais de acerto de status e vai roubar a energia do oponente, eu pretendo fazer um time de destruição de energia do oponente. Assim que chegar o Astero buffado aqui no global, pode ter certeza que os dois irão para 6 estrelas. Uhul! E como endgame a gente utiliza mais PvP do que PvE, por isso a Xiaolin ficou na frente da Marin. Vamos conhecer a nossa top 7. A China, ela já foi muito utilizada em combinhos de speed, de triângulo, e atualmente não vemos mais ela, né? Porque, enfim, ainda não encontraram nenhuma formação interessante rápida agora que dá para utilizar ela. Mas ela é uma personagem que às vezes dá para usar em algumas jogadas de PvE. Dá para criar, talvez, futuramente, alguns combos de PvP. Inclusive, dá para utilizar ela se você quiser fazer um combinho antigo, build rápida. Ela é uma excelente personagem para times explosivos, que tem que atacar rapidamente e fazer isso uma vantagem no seu time. Mas ela perdeu muita eficiência aí no PvP, né? E por isso ela ficou com o nosso top 7. A Luna ficou com o nosso top 6 porque ela é uma personagem que a gente utiliza bastante no PvE, mas no PvP ela perdeu bastante brilho, principalmente com a chegada do Shun MM. Ficou um pouquinho obsoleto porque a gente tá tendo bastante debuff também no metagame e isso pode prejudicar a Luna e ter aquela coisa de sincronizar com alguém. Então você monta uma build pra Luna, mas aquela build da Luna não combina talvez com outros personagens. E isso fica muito chato usar a Luna, mas ela é uma ótima personagem, oferece uns combos de PvE muito forte e por isso ela ficou com o nosso top 6. Top 5 Sacerdotisa, eu ainda utilizo ela em PvE, né? Aprovação de Atena, por exemplo, nesses times fortes que eu não posso sofrer tanto dano em área, principalmente a Sacerdotisa tá lá pra silenciar a galera, já que não tem como resistir, né, ao debuff dela, então ela é bem interessante por causa disso. E no PvP ela ainda dá pra ser utilizada, principalmente no Jamiel, né, enquanto no PvP do Eros Galácticos ela fica um pouquinho obsoleta, alguns jogadores ainda utilizam ela, mas para quem ainda não tem um Cortes fechado, não tem um Ajax, não tem um Yoga Divino, ou o Shaco de Virgem tá pesado aí como de energia a mais, a Sacerdotisa tá aí para complementar o seu time. No nosso top 4 fica a Saori, que ficou bastante obsoleta e depois chegou o Shun Divino aqui no servidor global, né? Ainda dá para utilizar ela como uma estratégia bem específica. Eu vejo ela sendo utilizada principalmente em comps com Hags, né? Que a galera dá uma, ela pode dar uma pós-vida aí pro Hags também ou para os espectros. Isso é bem interessante por parte da Saori. E também fica como uma purificadora ou uma defensora, né? Para segundo, terceiro time de Jamiel também. Tô bastante hypado com o Despertar da Armadura de Saori, né? Porque ela merece mais destaque aqui no nosso joguinho. Agora, antes de ir para o nosso top 3,
Claro, não esqueça de deixar moral pro canal com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Nosso top 3 vai ficar com a Pandora, né? Agora, atualmente, ela está bem forte no meta, né? Afrodite, Milo Divino, fez ela ficar bastante presente no meta atual, né? Chaco de Virgem também faz ela ter aí um controle legal. A galera não tá usando muito Hypnos, pelo menos não enfrenta muito Hypnos, fazendo com que ela fique mais eficiente também aí no PVP. E ela tem uma cura bem interessante. Dos free to play, podemos dizer assim, ela é a única curandeira da pool decente, podemos dizer. Já que os outros curandeiros top, que é o Shumien, Odisseus e Hypnos, no momento que eu estou gravando esse vídeo. Em segundo lugar fica a nossa deusa Athena, né? Sem comentário, deusa Athena, né? Gera energia, consegue causar um dano muito alto, tem imortalidade. Cara, deusa Athena é muito show, atributos altíssimos, bem versátil, né? Então ela pega aquela vibe do gerar energia do Kiki e ainda causar um dano que só vai aumentando conforme vai sobrando energia. Além dela executar também personagens que estão perecendo, quando sua skill está bem upada também, anulando defesa do inimigo, anulando cosmo que impede que o inimigo pereça. Deusa Athena é outro nível. E óbvio, né, em primeiro lugar, pra quem já acompanha aí as lives e o canal, sabe que a minha favorita é a June. Ela tá aqui até hoje sem skin, June. Sério, já lançou duas skins, não peguei nenhuma dela, né, aqui no global. Mas é isso, a June, né, por ela ser uma defesa muito forte, principalmente com cura, fazendo com que a sua galera, papel, tenha uma pós-vida muito boa na luta, protegendo aí quem tem aí PV e defesa C e B, impedindo que ele sofra um hit kill muito fácil. Mas gostaria de agradecer a presença de todas as personagens femininas aqui na minha conta, né? Temos aí a Tex Sereia, que tá aqui level 80, né? Ela não roda tão bem assim no PVP, mas tem um vídeo já dela aqui no canal, link nos cards, caso você queira ver, um vídeo bem divertidinho, bem editado aí pra vocês. Temos aí Zuriha, que ficou obsoleta com seu dano. Quando eu comecei a jogar Saint Seiya, eu não tinha muitos atacantes, né? Porque eu era flop, não sabia gerenciar minhas gemas no início do jogo. Peguei o Zuriha porque classe A, pelo menos, só gasta livros azuis. Mas o dano dela ficou obsoleto, como todos os classe A e B, né? Atualmente no meta. Katia, que também eu pretendo passar ela para 6 estrelas, né? Em breve, testar ela aí também com o Milo Divino, mas até chegar esse momento, a Katia, ela fica obsoleta por causa da sua quantidade de cura, né? 180, quando a gente pensa que o Odisseus é 400%, tipo, mais que o dobro dela. Fora que o Odisseus tem ataque S, ela tem um ataque B. Inclusive, eu achei ela melhor no PVP do que a Marin, inclusive, em outrora, né? Por isso que a minha tá nível 70, que eu já cheguei a usar a Katia no início do jogo, né? Quando a gente não tinha muitos curandeiros top, mas é isso daí. A review mais zoada que eu tive aqui do canal, né? Que é esse vídeo aí, motivos para investir na Herda de Cassiopeia. E um dos motivos da hora para investir nela é porque você tem que passar alguém, né? Alguns classe A para 3 estrelas e dividir, que eu coloquei lá, é ótimo ela para dividir, porque ela é um personagem muito ruim e é legal fazer isso aqui com a Herda. Mas eu tenho bastante fragmento dela para caso ela receba um buff e um balanceamento top no dia que a decente dá valor para classe A e classe B. Olha só, já deixa a minha full skill. Também cheguei a usar a Mid Golfinho no PVP, não foi muito bom assim os meus testes com ela. Na medida que foi lançando novos personagens, ela foi ficando mais obsoleta. Aos nossos parabéns aqui para Mid Golfinho, né, que tem aí um design muito legal, inclusive, pelo menos no meu ponto de vista, né? E pra fechar, nós temos a Mayuri de Pavão, que pra quem já conhece aí há muito tempo o canal, sabe que ela, pra mim, é a personagem que eu mais quero despertar armadura, já que ela é a única atacante, né, que tem potencial de se tornar meta no game, e só o CR dela, meta no game feminino, tá? Só complementando aqui, porque nós não temos nenhuma Amazona atacante. Tínhamos aí a Zuriha, que ficou obsoleta com a evolução do jogo. Temos aí a Mayuri, que no início ela até é razoável, mas agora o dano dela tá obsoleto e somente um CR para salvar ela. Ah, já ia me esquecendo da Bruxinha também, que é um avatar bem bacana e é excelente para fazer de food também. Infelizmente, tinha potencial aí, né? Quem sabe algum dia eu faço um vídeo temático só do que eles poderiam melhorar os classe A e classe B para eles se tornarem meta e não quebrado, né? Mas até esse vídeo chegar, a citação de mais uma Amazona aqui do game. Então é isso, cabelos amazonas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham curtido essa vibe temática aí do Dia das Mulheres. Comenta aí embaixo qual seria o seu top 10 das personagens femininas. Você concorda comigo? Onde você trocaria nessa ordem aí também? Se esse vídeo tiver bastante curtidas e bastante comentário, quem sabe numa próxima data comemorativa eu posso fazer um vídeo temático aqui no canal também. Vou ficando por aqui. Para mais vídeos, tem os que eu citei aqui nos cards, mais vídeos aí na tela.
e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!